Hoje, com esse sol maravilhoso, domingo, e a gente tem uma visita. Aquela história, né? Tava tudo tranquilo, domingo, todo mundo em casa, mas o cliente chamou e disse que queria visitar o imóvel. Então, o cliente é quem manda. Estamos aqui para apresentar essa casa. Então, eu vou conhecer a casa junto com vocês e a gente vai fazer um material bem legalzinho. Vem comigo. Olha só, a grama tá seca, mas é porque tá muito quente, tá? É porque a casa está desocupada, mas ela tá prontinha para vocês. Você deve estar pensando assim, como assim? Se ela sempre fala que o corretor tem que antes conhecer o imóvel, ela está dizendo que não conhece e vai apresentar para o cliente. Que na verdade esse imóvel foi um agenciamento da Ionara e o cliente hoje entrou no meu perfil solicitando para visitar o imóvel. Por isso que eu disse que eu não conhecia o imóvel ainda, estou conhecendo, mas já tínhamos ele cadastrado e a Ionara já conhecia o imóvel. Vamos entrar? Está curioso? Eu também estou. Gente, encantada já com o espaço. Uma madeira muito boa aqui, ó. Um estado muito gostoso, pelo que eu entendi. Luz, tudo isso aqui é luz natural. Então, uma grande vitória. Jantar. E cozinha. Com uma churrasqueira. E a possibilidade de abertura total. Muito bom. Achou que não tinha área de serviço? É, mas tem. Tem área de serviço. É uma área boa, grande, máquina de lavar, de secar, até uma rouparia cabe aqui. Aí fica a critério do cliente, fechar aqui com vidro, com o que achar mais adequado. Mas o espaço aqui é muito bom. O diferencial nessa casa é que ela é toda tele. Aqui então tem uma divisão e tu passa para a área íntima, que é a área dos dormitórios, banheiros e lavabos. Olha o tamanho do suíte master, já gostei. Suíte master maravilhosa. Possibilidade de um closet ou também de um guarda-roupa aberto, que o espaço é muito bom. Banheiro também é bom, quase 21 comigo. Olha aqui, ó. É bom sempre a gente olhar se dá pra gente dançar dentro. É possível dançar nesse banheiro. O banheiro também, eu gosto muito de uma coisa que me chama muita atenção, é a ventilação natural. E este aqui tem, ó, ventilação natural no banheiro. Se quiser fazer no closet também já tem uma abertura aqui, que permite essa ventilação no closet, ou se optar por criar tudo aberto também. Aí outra coisa, ela é afastada, essa casa não fica na divisa, tem um corredor que permite o acesso na área dos fundos. Um lavabo para as visitas. Segundo dormitório também, muito ventilado, muito gostoso. Aqui é o banheiro que fica entre os dois dormitórios. E o terceiro dormitório. Olha que maravilha. Parabéns por esse projeto maravilhoso. Vamos vender hoje esse imóvel. Não ser nosso cliente optar por uma outra opção, esse imóvel estará à venda conosco também. O que mais gostou aqui? Eu gostei muito dessa parte social aqui, sala de estar, jantar e cozinha integrados. Diferenciada, né? Uhum. E eu gostei do fato também dos dormitórios serem todos técnicos, a gente tem uma procura grande. E por estar dentro de um condomínio fechado, isso ajuda muito, porque tem pessoas hoje em dia que primam por segurança e por uma infra também completa. E essa casa oferece tudo isso. Depois eu venho aqui contar se a gente vendeu ou não.